Olá, turma, sejam bem-vindos à Central do Enem. Eu sou o professor Márcio de Matemática e nós vamos fazer mais uma aula aqui de resolução de exercícios, ok? Essa já é a nossa quarta aula e vamos só relembrar aqui um pouquinho o que é que a gente está estudando, né? Nós estamos falando sobre função do segundo grau, também conhecida como função quadrática. Na nossa primeira aula, a gente estudou uma série de conceitos iniciais e eu me preocupei muito em mostrar para vocês aonde é que nós usamos a função quadrática, a função do segundo grau. Inclusive, nós estudamos várias situações onde a função quadrática se aplica dentro da física, por exemplo. Na nossa segunda aula, eu falei com vocês aqui de raízes, falei de coordenadas do vértice, falamos sobre gráfico e resolvemos alguns exercícios. Na nossa terceira aula, a gente fez um exercício de revisão, onde a gente procurou explorar todos esses itens acima que nós falamos. E nessa nossa quarta aula hoje, nós vamos fazer aqui a resolução de um exercício e mostrar alguns outros para vocês resolverem em casa. Beleza? Então vamos dar continuidade à nossa aula aí e eu espero que vocês gostem. Olhem só essa primeira questão que eu coloquei aqui para vocês. É uma questão básica, mas que vai nos ajudar a rever alguns conceitos que a gente falou em aulas anteriores. Então, é uma questão aqui da UERJ, da Universidade Estadual do Rio de Janeiro, em que o enunciado diz assim: no sistema de coordenadas cartesianas abaixo, estão representadas as funções f de x igual a 4x menos 4 e g de x igual a 2x quadrado menos 12x mais 10. As coordenadas do ponto P, que é o que ele quer saber, são o ponto P, esse cara bem aqui, ó, né? Esse cara aqui é o ponto P, beleza? Então observem que esses dois gráficos mostram para a gente que a função g é uma função do segundo grau e a função f de x é uma função do primeiro grau. Outro detalhe importante é que nesse ponto g aqui, ó, as funções elas são iguais, né? Nesse ponto g, as imagens aí são iguais, né? Ou seja, g de x é igual a f de x. Então vamos pensar aqui na nossa solução para essa questão. Na nossa solução, no ponto P, vamos pensar o seguinte, olha, em P, o que é que nós temos? Nós temos que a função g é igual à função f, beleza? Quem é a função g? A função g é 2x quadrado menos 12 x mais 10. Isso aqui em P é igual a f de x, né? Ou seja, é igual a 4x menos 4. Lembrando vocês que o que ele quer saber são as coordenadas do ponto P, ou seja, quem é no ponto P? X e y. Beleza? Quem é x e y no ponto P? Certo? Então, como nesse ponto P, g de x é igual a f de x, eu igualei aqui as duas expressões, né? Então, vamos reduzir os termos semelhantes aqui. Então, aqui eu tenho 2x quadrado menos 12x. Esse camarada aqui é mais 4x, vem para cá, menos 4x, mais 10, mais 4, isso tudo igual a zero. Então, eu teria aqui 2x quadrado menos 16x, né? Aqui, ó, sinais iguais, soma e conserva o sinal. E aqui 10 mais 4, 14, certo? Então aqui a gente chegou numa equação do segundo grau. E olhando aqui os coeficientes a, b e c, eu já percebo que eles são todos pares. Então, só para dar uma melhorada na nossa solução, eu posso reduzir, ou seja, eu posso dividir todo mundo por 2. 2 por 2 aqui vai dar 1. Então aqui sobra x ao quadrado menos 16 por 2 dá 8, 8x, mais 14 por 2 dá 7. Beleza? Então, para eu descobrir quem é esse x, ou seja, qual é o valor de x aqui para que g de x seja igual a f de x, basta eu resolver essa equação do segundo grau. Beleza? Aí você pode fazer pela fórmula de Bhaskara, que a gente já aplicou várias vezes. Ou você pode utilizar aquela propriedade da soma e do produto. Vou usar essa propriedade aqui pela primeira vez para a gente recordar ela e já ficar aqui registrado
na nossa memória, quando a gente precisar utilizar ela, ela aparece. O que que diz a soma das raízes? A soma das raízes, ou seja, numa equação do segundo grau, a soma das raízes é menos b sobre a. Então, aqui, menos, olha aqui o b, olha, menos 8, menos da fórmula o b que vale menos 8, e o a, que no nosso caso aqui vale 1. Então, menos com menos dá mais, a soma das raízes tem que dar 8. Então, eu tenho que pensar dois números que somados dê 8. E qual é a outra propriedade? A propriedade do produto, ou seja, a primeira raiz multiplicado pela segunda raiz, isso aqui é igual a c sobre a. Tá? A gente recordar aí a propriedade da soma e do produto das raízes. Então, olha aqui o valor de c, 7, e o a que vale 1, a gente já sabe. Então, eu tenho dois números que somados está dando 8 e que multiplicados está dando 7. Então, quem seriam esses números? Se você raciocinar aí, se você pensar um pouquinho, tá fácil. Esses números podem ser, por exemplo, x' igual a 1 e x duas linhas igual a 7. Então, observa uma coisa. Aqui eu tenho dois números. Se você somar 1 mais 7, vai dar 8. E se você multiplicar 1 vezes 7, vai dar 7. Ah, professor, esse negócio foi rápido demais, eu já esqueci como é que faz. Não te afoba, volta o vídeo, assiste o passo a passo aí, relembra essa propriedade da soma e do produto das raízes, né? E guarda ela na tua memória. Ah, e se eu quisesse fazer pela fórmula de Bhaskara, professor? Também poderia, não tem problema nenhum. Mas aí, presta atenção, olha o que aconteceu. Eu achei dois valores para x aqui, né? Isso aqui não quer dizer que eu tenho o ponto 1 e 7. Lembre-se, o ponto aqui, ó, é a abscissa e a ordenada, né? Então, como é que eu vou fazer isso aí? Eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar essas abscissas e vou substituir na minha expressão f ou na expressão g, você que decide. Eu vou substituir aqui na expressão f porque ela é mais fácil. E vou ver o que que vai acontecer com o valor da expressão f. Por exemplo, eu vou pegar aqui, vou escolher aqui o x igual a 1 primeiro. Então, eu teria que calcular o f de 1. Lembre-se, a função f aqui, olha, a função f é 4x menos 4, né? Então, vai ficar 4 vezes o x, que é 1, menos 4. Isso aqui vai dar, olha, 4 vezes 1 é 4, menos 4 vai dar quanto? Zero. Presta atenção no que aconteceu. Eu peguei o x igual a 1 e o f de 1 deu quanto? Zero. Na verdade, esse ponto aí é esse cara bem aqui, olha. É, observa, esse ponto que eu acabei de achar, 1 e 0, é esse cara bem aqui, ó. E não é esse o ponto que a questão quer. A questão quer o ponto P. Então, vou fazer o seguinte: qual é o outro valor de x que eu tenho? X igual a 7. Belezinha? Então, eu vou achar o f de 7. Então, vai ficar 4 vezes 7 menos 4. Então, esse f de 7 vai ficar 4 vezes 7, 28. 28 menos 4. Portanto, o f de 7 está dando 24. Beleza? Então, o que que acontece? O ponto P, ele tem a abscissa 7 e ordenada 24. Beleza? Que é perfeitamente compatível com o que está aparecendo ali no gráfico, né? 7 e 24, isso daria para a gente a alternativa B de bola. Beleza? Então, repetindo, o que que a gente fez aqui, turma? Só para você entender aqui o que que a gente está fazendo, né? Para você entender o que que a gente está fazendo aqui, ó. Eu peguei aqui e, primeiro, fiz a leitura do enunciado da questão. Olha, no sistema de coordenadas cartesianas, estão representadas a função f, 4x menos 4, e a função g, 2x² menos 12x mais 10. Observem que essas duas funções são funções
que nós já conhecemos. Por exemplo, a função f aqui é uma função quadrática, né? Perdão, a função f é uma função do primeiro grau, é uma função que a gente já estudou. E a função g, aqui, ó, é uma função quadrática, beleza? Que a gente está estudando, inclusive, agora, né? Então, eu tenho a função g e a função f aqui, ó. Tá bem? Aí, o que que ele quer? Ele quer esse ponto P bem aqui, ó. Esse ponto P. Observa que nesse ponto P, a função f é igual à função g. Foi a partir dessa ideia que eu comecei a minha solução, meu plano aqui para resolver a questão, né? Em P, olha aqui, ó, g de x é igual a f de x. O g, 2x² menos 12 mais 10, igual ao f, 4x menos 4. Aí fiz a redução dos termos semelhantes, dividi tudo por 2. Aí, bem aqui, pessoal, eu poderia aplicar a fórmula de Bhaskara. Não quis aplicar. O que foi que eu fiz? Eu saí pela propriedade da soma e do produto das raízes, até para a gente lembrar, né? A soma das raízes menos b sobre a, o menos aqui da fórmula, o b que é menos 8, olha aqui o menos 8, né? Sobre o a que é 1, então menos com menos dá mais, 8 sobre 1 é 8 mesmo. E o produto x' vezes x duas linhas é c sobre a, ou seja, o c, que é 7, sobre o a que é 1, beleza? Então, 7 sobre 1 é 7. Então, eu penso aí mentalmente, dois números que somados dê 8, que multiplicados dê 7, aí ficou fácil. Esses números são 1 e 7. Veja que se você somar 1 mais 7 dá 8, se você multiplicar 1 vezes 7 dá 7. Então, o que que aconteceu? Eu peguei aqui, olha, e fiz um teste. Eu peguei o x igual a 1, né? E verifiquei o que que está acontecendo com a função f, por exemplo, para x igual a 1. Eu verifiquei que quando eu substituí x igual a 1 na função f, o valor deu zero. Ou seja, eu tenho o ponto aqui, ó, 1 e 0. Quem é esse ponto 1 e 0? É esse cara bem aqui, ó. É a raiz. Para x igual a 1, eu tenho a raiz, ou a raiz da função f e uma das raízes da função g. Beleza? Então, esse ponto aqui não é o ponto P. Esse ponto que eu achei bem aqui, ó, não é o ponto P. Tudo bem? Aí eu fui atrás de testar o outro valor de x que eu achei, x igual a 7. Aí eu fui e coloquei aqui no lugar do x o 7, né? Achei o f de 7. Então, 4 vezes x, 4 vezes 7, menos 4. 4 vezes 7 dá 28, 28 menos 4, 24. Beleza? Então, a minha resposta, ou seja, o meu ponto aqui em questão, é esse aqui, ó. É o ponto P. Para x igual a 7, o f de x está dando 24. Belezinha? Então, turma, olha, uma questão para você aí rever, né? Prestar atenção nos detalhes. Eu tinha até colocado aqui uma outra página para a gente ficar escrevendo, mas não foi necessário. Vou deixar essa questão aqui, que é uma questão bem interessante, que envolve a parte de geometria plana e a área do quadrado para você resolver. Na próxima aula eu corrijo essa questão para você, tá? E tem essa aqui, que é um nível já bem elevado para você fazer aí e tentar, né, resolver essa questão aí, que é uma questão já um pouco mais pesada, beleza? Turma, eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado a todos, ok? E a gente se vê em uma próxima aula. Grande abraço!